Hoje viemos até Saint-Tropez para andar de cabriolet. Sou afinaço e o caso não é para menos, já que o nosso anfitrião é o novo Volkswagen Golf, que de um momento para o outro decidiu despir-se de preconceitos. Le printemps chante en moi, Dominique. Le soleil s'est fait beau. J'ai le cœur comme une boîte à musique. J'ai besoin de toi, de tes mains sur moi, de ton corps doux et chaud. J'ai envie d'être aimé, Domino. Depois de uma interrupção de quase 10 anos, o Golf Cabrio está de volta. Desta vez baseado na nova geração daquele que é o carro europeu mais vendido de sempre. Tal como as gerações anteriores, o novo modelo pisca o olho a quem não abdica de um carro prático para utilização normal, mas gosta de apreciar os pequenos prazeres da vida. Ao utilizar uma capota de lona, o Golf Cabrio praticamente não perde espaço habitável e até consegue bater um recorde de velocidade. Graças a um sistema elétrico muito simples e prático, o Golf Cabrio demora apenas 9 segundos a abrir a capota e 11 segundos a fechá-la. E consegue realizar ambas as manobras em andamento até aos 30 km/h. O processo é comandado por um botão situado na consola, perto de outro mais pequeno, que permite abrir ou fechar os quatro vidros ao mesmo tempo. Mas a perda do tejadilho costuma implicar a perda de rigidez estrutural. Para compensar isso, o Golf Cabrio recebeu reforços importantes em toda a carroceria, incluindo no ar do para-brisas e no interior das portas. É por isso que praticamente não se sentem vibrações e o comportamento dinâmico não difere das versões fechadas de 3 e 5 portas. A Volkswagen anuncia também que, com a capota fechada, o Golf Cabrio é um dos descapotáveis mais silenciosos da sua classe. Mais notória ainda é a ausência de vibrações no volante, nos pedais ou até num local onde raros são os descapotáveis que as conseguem evitar, no retrovisor interior. E para o caso de alguma coisa correr mal, existe todo um conjunto de tecnologias de segurança que tudo farão para proteger os ocupantes. Atrás dos encostos de cabeça escondem-se duas calhas metálicas que se elevam em centésimos de segundo para protegerem a cabeça dos ocupantes em caso de capotamento. Ganha a segurança, mas também a estética, pois este sistema dispensa os habituais arcos de proteção exteriores. O Golf Cabrio é, acima de tudo, um Golf, com tudo o que isso implica em termos de qualidade de construção e conforto. Como seria de esperar num Volkswagen, a qualidade de construção é elevada. Mas em matéria de equipamento, a marca alemã optou por uma versão única, que inclui o rádio leitor de CDs e MP3, o ar-condicionado manual e o volante multifunções forrado a cabedal. Para termos bancos em pele, sistema de navegação ou faróis diurnos em LED, já é preciso recorrer à longa lista de extras. A gama de motores será bastante diversificada e os preços não serão propriamente assustadores. Esta versão 1.6 TDI, por exemplo, vai custar em Portugal 32.400 euros. Mas o mais barato de todos será o 1200 TSI a gasolina com 105 cavalos e que vai custar 29.000 euros. Acima deste, teremos o 1400 TSI com 160 cavalos por 31.500 euros e em dezembro chegarão os motores mais poderosos, o 2 litros TDI de 140 cavalos e o 2 litros TSI de 210 cavalos. Quanto a consumos, o campeão da economia será mesmo 1.6 TDI, com uma média de 4,4 litros aos 100. Não há dúvida de que a Volkswagen adora fazer cabrios e mais uma vez provou que os sabe fazer bem feitos. Sólida e silenciosamente, o novo Golf Cabrio chega a Portugal em setembro.